E aí, galera! Salve, salve! Boa noite! Achou que eu tava brincando? Eu não tava brincando, não. A gente vai ter live sim! Ou será que não? Ninguém vai falar nada, não? Ninguém vai falar nada, não? Ninguém vai falar nada, não, aí nessa jossa? Erivelto! Eu comprei essa skin maravilhosa e linda. Você comprou? Não, ganhei, caiu do céu. A única coisa que salva nesse traje, você sabe o que é? A jaqueta. O peitoral dele. Você quer ver se você ficar sem esses dois dentão na frente aí? Nossa, tem uma duca ainda atrás de vocês. Cadê você? Nossa, mano, cadê? Ah, tá. Agora que eu te vi. Tem uma duca ainda aí, tem uma duca ainda aí, vai pra praia. É. Cai muito atrás. Não. Eu falei, né? Eu avisei. Quem avisa, amigo é. Nossa. Falei, né? Tem muito tiro dele, bicho. Caraca. Eu aqui eu vou tomar também. Ali, o cara já tá aqui já, ó. Dá cobertura aí, senão eu tô morto. Ali, o cara ali, ó, já flanqueando ali. Tô vendo. E tem outro aqui por cima, já era, mano. Eu falo, cal é tudo, mano. 50 passa cal, Thiago, para de chorar e passa 50 cal. Conto pra vala. 50 conto pra vala, já era, galera. Faleceu. Cal é tudo, mano. Cal é tudo. Você me quer pegar nesse e passando uma cal dessa? Não tem lógica. Pede pra sair. Se for pra passar cal ruim, deixa que eu passo o cal. Ó, vou fazer o seguinte, olha aqui, ó. Eu jogo muito bem solo. Me garanto. A partir de hoje, você que vai me seguir. Eu não vou seguir mais suas cal. Quer jogar duo? Vamos jogar assim. Se não quiser... 20 anos de curso, pô! Eu falo sempre! Pronto, boca aberta, passa cal! Não, eu vou passar cal então, mano. Não dá, desse jeito não funciona. Passa cal, velho! Meu Deus do céu, olha lá, 42 pontos, mano. Desse jeito não funciona, desse jeito vai pra prata. Meu filho, você tem boca, passa cal, Nazareto. Sim, beleza. Ok, então me segue, que eu não vou te seguir mais, não. Deus a partir de agora, tu vai ter que me seguir, meu irmão. Senão, vai tomar no meio do seu olho, Thiago. Eu sigo o que eu quiser, rapaz. O personagem é meu, a conta é minha. Vai me seguir. Bem tomado, bem de cedo. Vai me seguir. Dele. Se não seguir, eu vou jogar solo. Joga solo. Eu tô te obrigando a jogar comigo? Tomar no meio do seu olho. Você tá doido, mano? Que cal horrível. Você tá doido? A verdade tem que ser dita. A cal foi uma péssima. É, se eu vou pra capital, nossa! Você não tem outra rota, não. Só vai pra capital. Na hora que eu mudo a porra da rota, tem que reclamar também. Vai tomar no meio do olho. Você não cal, reconhece, querido. Não, que a sua cal foi um horror, não? Eu não reconheço. Se achar não é. Pelo amor de Deus, conversa piada, mano. Só fazer. Para com isso, mano. Pelo amor de Deus. Doido é tu. A cal é minha, me segue. Isso aí, do jeito que eu quero. Vem comigo. Vem comigo que é sucesso. Se você vir comigo, você vai pegar só top 10 em todas as partidas. Bom, no dia de... É mentira! Cansei de ser o quê, galera? Iludido. Ai. Primeira partida que eu jogo, eu pisei no mapa e já fui cercado. Meu Deus do céu, eu vou falar até que dia, meu querido. Eu falo até a hora que eu quiser, a boca é minha, você não manda em mim. Pronto. Eu mando e desmando ainda. Coitado de você, mais quantas, fia? Eu sozinho, só você tem que comer muita feijoada. Só com dedinho. Muita feijoada tem que comer. Muita feijoada. Olha os caras na casa amarela. Sarenta. Sobe na casa. Ó o cara aqui, mano! Cadê a cobertura, cara? Caramba, eu sobe na casa, o cara deu a volta e me matou ainda! Ah, bicho, eu tô fudido, mano! Pô, cara! Na moral, cara! Ué! Cara! Mano! Cara! Por que tu parou o carro? Tu viu os caras parar o carro por quê? Parece que não pensa? Não tem cabimento. Não usa cabeça, não. Usa o quê? Bem feito! Vocês brigam muito por causa do jogo, né, Mani? Quase se mata mesmo. Não, a gente não briga não, cara. A gente assusta demais. É, só se mata. Me dá uma munição de SMG, Easy? Rapaz, tô dando isso.
Ei. Os revetrês, Thiago. Ei, me dá aí uma. Tô embranquecendo, galera. Miserável. Ah, me dá R, mano. Vai. Isso aí não tô legal, não. O que você tem, mano? Senta que lá vem a história. Um revetrês. Vai pro vaso logo, vai. É aquela pizza. Vai jogar o barro, vai. É aquela pizza, Thiago, compra, galera. Thiago chegou aqui em casa hoje. É isso mesmo, velho, que tá me fazendo mal. Com 5 pizzas. Quanto tu pagou nas 5 pizzas, Thiago? 40 contos. É, tá bom. Mentira. 5 pizzas por 40. Foi 25 cada uma. É mentira. Foi 25 cada uma. Sou duas pizzas só. Tá inventando moda. Você é mentirosa. Friagem, galera. Você é mentirosa. Pizza gostosa demais, mano. Eu comi pizza pra caramba. Ela tá aí reclamando. Eu tô embranquecendo. É por isso que tá passando mal aí, ó. Se o cospe num prato que come, é desse jeito, galera. Morre logo, vai. 40 pizzas. Vai pro vaso e morre logo de se barrear lá. 40 reais, galera. Não abaste aí, velho. Não tô bem, não, sério. Tô aqui de boa, todo mundo de boa, só ela que tá reclamando. Tô morrendo, sério. Meu Deus do céu. Já tá peidando que nem um sarão aqui, galera. Um catingão de merda viva, mano. Credo. O teu, ó. O teu, pra não falar outra coisa, viu? Mentira sua. Segura a diarreia aí. Segura a diarreia aí, Isa. Nossa, que catinga, velho. Meu Deus do céu. Tô mandando ver do seu... Ô, Thiago. Eu nem dei um peidinho ainda, tô uma vergonha. Ai, vou ali, galera. Vou ali. Não! Ai, vou terminar a partida! Terminar a partida, o que ela vai fazer? Porra! Ai, socorro! Demora não, cara! Anda logo! Ave Maria, Isa!